seja bem-vindo. Hoje a nossa conversa será a respeito de um lindo floral, aquele floral sedutor que chama a atenção. Eu me refiro ao Signature da Montblanc. Compartilhei algumas informações a respeito da marca e, como você mesmo pode perceber, não se restringe apenas às fragrâncias. Você irá encontrar óculos, chaveiros, canetas, relógios, pastas, mochilas, enfim, vale muito a pena, tá bom? Você dá uma conferida. No bolso de informações eu deixarei o link do site para que você possa acessar, tá? E sobre as fragrâncias, o que é que a gente pode falar a respeito? Bem, eu não conheço, né, muitos perfumes de Montblanc, obviamente, mas os poucos que eu tive acesso, eu percebi uma característica, que a marca, ela se preocupa muito, né, na escolha dos perfumistas, nas essências, no design também. E uma coisa que é muito notada, são perfumes discretos, intimistas, educados. Em que sentido? Não são perfumes bombásticos, não são aqueles perfumes que já vai, assim, digamos, anunciar a tua chegada, muito pelo contrário. São perfumes mais discretos, irão chamar assim a atenção, mas de uma forma muito, sabe, moderada, tranquila. Pois bem, eu vejo que é uma marca perfeita para quem busca algo para ser assinatura, sua marca registrada. Em 2020 é anunciada a mais nova fragrância e, obviamente, as pessoas ficaram super empolgadas e ansiosas para ter acesso. O design é muito bonito, as notas que iriam compor assinatura já chamavam a atenção. Então, assim, era aquela contagem regressiva para ter acesso. Bem, a minha versão é de 30 ml, mas você vai visualizar agora na tela as versões. E eu confesso, é um perfume delicioso, maravilhoso, sedutor, romântico, que vale realmente muito a pena você ter na coleção. Porém, com algumas ressalvas. E agora eu quero chamar a atenção. Bem, tudo que eu falar aqui refere-se à minha percepção, à minha vivência com esse perfume e pode ser bem diferente da sua. Então, assim, não há nada demais da gente, né, compartilhar as nossas, digamos, experiências perfumísticas, falar a respeito do desempenho de cada pele, até porque realmente isso é muito particular, muito individual. Quando ele foi lançado, chamou muita atenção. Eu, particularmente, eu fiquei super empolgada e desejando que já tivesse aqui em Recife. Quando finalmente eu pude adquirir, eu me encantei. Sabe quando você sente um perfume e você diz assim, nossa, que perfeição. Foi exatamente. Montblanc, ela não decepciona, ela sempre vai, sabe, te pegar pelo coração, pelo olfato. O mesmo aconteceu com esse perfume. Me encantei. E a cada momento que exalava, eu ficava ainda mais apaixonada pela fragrância. Em relação ao desempenho, a fixação na minha pele chega até às 5 horas, não ultrapassa isso. E um detalhe, eu preciso exagerar nas borrifadas, porque se eu for com moderação, não vou perceber, ela vai sumir em 3 horas, 4 horas, sério mesmo. E isso assim me deixou um pouquinho triste, porque é um perfume que eu adorei, assim, gostei demais, me identifiquei muito com a fragrância. Porém, a fixação realmente na minha pele mal chega às 5 horas. Oferece uma ancilagem de 1 hora e meia e ocasião de uso super versátil e coringa, porque dá para você usar em qualquer estação do ano e qualquer ocasião. É um perfume que vai desde o teu trabalho até um encontro romântico, sair com as amigas. Eu só não vejo ele na balada porque realmente assim não é muito a proposta. Você vai ver que o Signature ele é um perfume para você usar num jantar, num encontro, numa reunião, dá super certo também, sair com as amigas, né? Enfim, mas eu acredito que na balada vai se perder um pouquinho, mas lógico, isso fica a teu critério. Vamos agora conhecer as notas. Bem, no topo, clementina, notas de coração, Lang Lang, magnólia e peônia. E as notas de base, temos almíscar branco, baunilha e benjoim. Bem, logo quando eu aplico sobre a pele, o que vem para mim assim de imediato é essa percepção doce, frutada, leve e fresca. Então, é uma saída que já seduz, já encanta, já chama a atenção, porque é muito gostosa. Então, ela não vai remeter nada açucarado, adocicado, que vem assim enjoativo. Não, você vai perceber realmente que traz aqui um frescor de fruta madura, uma leveza que seduz. Então, eu penso que você já vai se apaixonar. Ao longo do tempo, ao longo da evolução, eu já sinto o corpo, né? As notas de coração, que é a essência, que é a personalidade. Então, nós temos aqui magnólia, peônia,
Temos também Lang Lang, que é a flor, né? É da sedução, do amor. Um corpo floral lindíssimo, maravilhoso, mas eu também sinto uma percepção um pouco lactônica aqui, que deixa esse perfume muito envolvente, aconchegante, gostoso de sentir mesmo. Então, essas flores são muito perceptíveis, até porque você realmente percebe esse corpo floral aveludado, romântico, digamos assim, delicado também, nada invasivo. Mas essa percepção um pouco lactônica, ela se faz, por exemplo, pelo menos na minha pele, na minha percepção, tá? E seguindo já para o finalzinho da evolução, iremos encontrar baunilha, benjoim e almíscar branco. O Signature, ele traz realmente essa percepção mais doce, abaunilhada, tanto que eu falei logo no início. Essas nuances abaunilhadas são muito gostosas, mas nada exagerado. Então, esse perfume, na minha opinião, ele não chega a ser um gourmand, sabe? Mas ele realmente, ele traz um equilíbrio entre essas flores, essa percepção almiscarada e esse doce. Então, tudo nesse perfume é muito equilibrado, muito gostoso. Caso você seja resistente a fragrâncias gourmandes, sinta sem medo, porque eu não identifiquei ele como um perfume gourmand, tá? Ele traz, sim, essa percepção abaunilhada, tem benjoim que aquece esse perfume, uma resina muito gostosa, muito interessante, e almíscar branco que traz e reforça essa percepção mais aconchegante, esse perfume que vai te envolvendo, vai te abraçando, te envelopando. Então é um perfume muito redondinho, muito bem feito. Tudo nesse perfume é gostoso. Então, assim, em termos gerais, eu posso dizer que nós temos aqui um floral branco sedutor, uma percepção almiscarada, sabe, incrível, que deixa esse perfume realmente muito confortável. Abaunilhado também, uma delícia. Então, eu super recomendo. É um perfume super elegante, romântico, sedutor e super versátil. Eu tenho certeza que você vai realmente amar usá-lo no seu dia a dia, porque ele vai realmente te acompanhar de uma forma mais do que perfeita. Então, conheça o Signature, então você vai te agradar bastante. A minha versão é de 30 ml, tá? O frasco é todo branquinho. A tampinha vem com o símbolo. Aqui tem a palavra Montblanc. O borrifador dourado. O símbolo também aqui. Então, ele traz à tona, já no design, aquela ideia de realmente assim, um floral branco, essa percepção lactônica, que, pelo menos na minha opinião, é bem perceptível na minha pele. Então, ele é um perfume que traz muito para mim essa percepção cremosa, aveludada, confortável. Então, eu recomendo demais. É um perfume, né, que eu acredito que eu super elogiei nessa resenha. Ressaltei apenas a questão do desempenho na minha pele, porque realmente eu precisava, né, compartilhar isso contigo, porque não fazia sentido eu dizer assim, ah, o perfume durou 8 horas, sendo que isso não condiz com a verdade, né? Mas é um perfume extremamente gostoso, viciante. Dá vontade de você usar ele o tempo todo, de tão bom que é. Recomendo sim, porém eu não indico um blind. Faça os testes. É um perfume super acessível, porque você vai encontrar nas principais lojas, Renner, Riachuelo, Sephora, enfim, Opaque. Então, caso na tua cidade tenha alguma perfumaria, dá um pulinho, sente o perfume, ou compra um Decant, tem vários sites, né, que vendem Decant também, então super vale a pena. Porque eu acredito que você vai se encantar pela fragrância e talvez até, né, entre aí para a tua coleção. Pois bem, eu me despeço de você, desejando muito que você tenha gostado da resenha, obviamente. Mas deixa aí nos comentários se você chegou a conhecer o Signature, qual a tua percepção em relação à fragrância, como foi o desempenho na tua pele e qual o perfume Montblanc que você indica, tá certo? Um super abraço para você, até o próximo vídeo. Tchauzinho.